Após decolar da Cidade do México, o avião do presidente Luiz Inácio Lula da Silva apresentou problemas no motor, obrigando o retorno à origem. A aeronave, que decolou às 17h30, não pôde pousar imediatamente devido ao tanque cheio. O piloto foi orientado a sobrevoar a região por cerca de 2 horas para esvaziar o combustível e garantir um pouso seguro. A Força Aérea Brasileira confirmou que todos os procedimentos de segurança foram realizados com sucesso e que um avião reserva aguardava para levar a comitiva de Lula de volta ao Brasil.